estamos na Lagoa do Cidil. Essa é a máquina que inicialmente iria retirar os aquapés aqui da lagoa. Tanto os aquapés continua quanto a máquina está aqui estragada. Olha o estado desta lagoa. Não existe mais lagoa, só aquapé. Aqui no meio estão várias capivaras, lá no meio da lagoa. Construção basicamente quase dentro da lagoa, dá para ver.